E o aumento do combustível reflete também no valor cobrado para quem quer tirar a Carteira Nacional de Habilitação, que teve reajuste de até 10% nas autoescolas aqui da região. O Matheus tem 19 anos de idade e ainda não tem Carteira Nacional de Habilitação. Hoje ele veio nessa autoescola para saber quanto fica para fazer as aulas teóricas e práticas. Mas, por causa do preço, vai ficar para depois. Você vai tentar juntar? Isso mesmo. Como você vai fazer? Você acha quanto tempo você junta essa grana? Não sei, talvez uns 6 meses, por aí. É que o valor para tirar a CNH de carro e de moto teve reajuste de até 10% nas autoescolas de Araçatuba. Até dezembro do ano passado, as aulas teóricas e práticas custavam, em média, R$ 2.300. Agora o valor ultrapassa os R$ 2.500. O aumento vem devido ao aumento do combustível, e por trás do aumento do combustível gira muitas outras coisas, como, por exemplo, manutenção de veículo, vem desvalorização de veículo, enfim, tudo gira em torno do combustível e não teve como aguentar o preço anterior, teve que ter o reajuste. Entre os custos das autoescolas que contribuíram para o aumento da habilitação estão os investimentos em tecnologia. O simulador de aulas práticas de carro está entre eles e é obrigatório ter o equipamento, que custa em média R$ 40 mil. Mas não para por aí. Nós temos taxa de emissão de CNH, taxas de exame, exame tanto prático quanto exame teórico, taxa para o aluno fazer a aula de simulador. De 2014 para 2015, nós tivemos aí 5 autoescolas que não suportaram a despesa e acabaram tendo que fechar as portas, né? A gente até fala assim que é uma pena, mas infelizmente se a gente não continuar adequando aos valores, a gente realmente não suporta as despesas que vêm. Neste caso, não tem notícia boa no final. A expectativa é de que o valor para tirar a Carteira Nacional de Habilitação tenha mais reajuste e em 2018 pode chegar a R$ 3 mil. Com certeza, talvez até no decorrer deste ano, a gente já pensa de fazer assim, algum outro reajuste, porque o combustível ele reajusta assim a hora que a gente menos espera, não é?